Agora, eu convido você para acompanhar um bate-papo muito gostoso que eu tive com o Dr. Dayan Siebra sobre os benefícios e diferenças dos principais chás que a gente costuma tomar no nosso dia a dia. Eu tenho certeza que você vai reconhecer algum deles. É o Ressoar Saúde chegando para você. Minha gente, hoje a nossa casa do Ressoar, ela tá tão especial. Olha como tá charmosa. E sabe por quê? Pra gente receber uma visita especial, Dr. Dayan Siebra, e ele é cirurgião vascular. Ele veio lá do Ceará só pra conversar também aqui com a gente. Dayan, venha cá. Oh, tudo bem? Que prazer. Ótimo. Oh, é todo mundo lá do Nordeste, a gente tá aqui passando frio, mas vem cá, Dayan. E ele veio falar, a gente, por falar em friozinho, de uma bebida que eu acho que o brasileiro, em geral, todo mundo já tomou uma vez na vida, que é o chá. Vamos sentar? Ó, oh, aqui tem um chazinho, hein? É, obrigado por terem colocado aqui. E aí, nessa apresentação, gente, eu vou tirar o doutor um pouco de lado, porque ele é um cara, entendeu, que pratica a medicina humanizada, que é aquela medicina que é muito mais próxima do paciente, isso, né? E que fala, acima de tudo, a linguagem do povo, para que as pessoas entendam o problema que tem. É. E me conta assim, você hoje é um dos maiores canais quando se fala em medicina do YouTube. São mais de... 1.660.000 inscritos. Olha pra isso, gente. E aí é um jeito tão próprio que ele criou de falar, de conversar com as pessoas sobre os problemas de saúde. Me conta, de onde que partiu essa ideia? Primeiro eu queria agradecer a você e ao programa Ressoar por ter nos convidado pra cá. A todas as pessoas que estão assistindo em casa, aos nossos seguidores do YouTube. Beijão pra vocês. E eu me sinto muito à vontade aqui com você, porque eu vi uma pessoa aqui do Nordeste. Então eu amo o Brasil. Ai, cara, como é que eu vou controlar a minha emoção? Não vou controlar a minha emoção, não gosto de controle de emoção. Mas assim, surgiu essa ideia pelo seguinte. Eu nasci num pé de serra perto do Crato, na cidade do Crato, no interior do Ceará. E lá eu vi as pessoas conversando muito e falando sobre curas naturais de doença. A minha mãe era quase uma curandeira. As pessoas iam na casa da minha mãe é a dona de casa, e ela passava chazinho, passava remédios naturais, passava Rivotril também, passava outras coisas, enfim. A minha mãe conversava muito com as pessoas, então a minha formação como médico começou na infância, vendo a minha mãe tratar as pessoas mais humildes, as pessoas mais pobres. E ela disse para mim uma vez, que eu já pensava em ser médico na infância, Dayan, nunca deixe de dar assistência aos pobres, porque a pobreza precisa de médico. E aquilo ficou na minha cabeça, no meu coração guardado, fiz medicina, e a minha angústia era, como eu posso ajudar mais do que uma pessoa de cada vez? Porque eu era um médico e eu atendia as pessoas, mas eu só atendia aquele que me procurava no consultório. Então, como ajudar 10 ao mesmo tempo, 100 ao mesmo tempo, 5 mil? E aí veio a ideia do YouTube. Então, eu pensava que fazendo vídeos eu poderia atingir um número maior de pessoas. E deu certo. E deu certo. Deu certo. Mais de 1 milhão. E assim, e a linguagem, né, acima de tudo, é muito fácil. E as pessoas entendem, né? Porque às vezes você chega no consultório, você só balança a cabeça, você finge que entende, mas quando você sai, alguém pergunta o que é que você tem. Não sei dizer. E quais são os temas que você aborda? O que é mais procurado, Dayan? O meu canal, a maioria das pessoas que é inscrito no meu canal são mulheres acima de 50 anos. A gente tem esses dados através do YouTube. Então elas procuram mais qualidade de vida. Elas não procuram ser tão saradas, tão magérrimas, tão... Não, elas querem não sentir dor, elas querem não ter câncer, elas querem viver uma vida com energia, elas querem melhorar a libido, elas querem melhorar a questão emocional. E os homens também, eles querem ter uma melhora da massa muscular, quer poder brincar com o neto, quer ter uma memória boa, ou seja, quer ter saúde e não apenas fugir de doença. E qualidade de vida, a gente fala muito em qualidade de vida, mas muita gente pensa assim, ah não, é frescura, estresse é moda, depressão é moda, e não é, tem a ver com qualidade de vida e que está intrinsecamente ligada à saúde, né, doutor? Totalmente. Eu nunca tinha pensado dessa forma, mas só quando a gente perde a saúde é que a gente começa a valorizar. Então, a gente passa a vida inteira no automático, trabalhando para pagar conta, para conseguir alguma coisa que a gente às vezes nem sabe o que é. E um belo dia a vida dá um tapinha na gente. E a gente não se toca que essa tapinha é para a gente acordar. Às vezes é uma crise de pressão alta, uma crise de ansiedade, às vezes é uma enxaqueca. São pequenas tapinhas, até que a vida vai dar um murro em você. E o meu murro, o murro que a vida me deu, que eu considero hoje um presente, foi um ataque de pânico.
Então, quando eu me vi inútil, que eu fiquei inútil, eu médico, com 35 anos na época, precisando ser alimentado pela colher, a minha mãe dando na minha boca, então eu disse, cara, eu preciso mudar isso completamente. Então, eu criei um método na minha vida que me curou. Então, misturei ferramentas como terapia da psicologia, misturei coaching, programação neurolinguística, hipnose, medicina ortomolecular e tudo que eu aprendi. Fiz um pacote e criei para mim. Eu disse, por que não jogar para os meus pacientes também? Por que não levar isso para eles usarem menos remédios, fazerem menos cirurgia e ter mais saúde, independente da idade? E por falar em remédio, tem sim alternativas para eles. Muito. Tem vários tipos de chás que o Dr. Dayan desenvolveu aqui. E ele tem uma explicação, gente, muito legal para todos eles. Então a gente vai trocar o nosso cenário. Vamos botar uma mesa aqui cheia de chá e vamos falar sobre ele, que o povo quer saber. Bora, doutor? Gente, doutor, tô adorando isso aqui, viu? Olha a nossa mesa, que legal. Não só a mesa, mas o cenário. Não é? Ele falou assim, até parece que a gente tá onde? Gente, parece que tá em Jericoacoara, lá no Ceará. Mas abafa o caso, bora pra nossa mesa, doutor. Aqui o primeiro tem o chá de amora. Esse aqui é bom pra quê, doutor? É, o chá de amora, existem milhares de benefícios de todos os chás. Se a gente fosse falar de tudo que ele tem, a gente iria passar aqui 12 horas. Então, acho que o importante é a gente focar nos principais. Então, o chá de amora, ele ajuda muito na questão da osteoporose e também nas cólicas menstruais. Tem muita mulher que sofre de cólica menstrual, principalmente mulheres com síndrome do ovário policístico, que são aquelas mulheres mais cheinhas, que têm pelo no rosto, que têm um ovário cheio de cistos. Então, essas mulheres têm cólica menstrual muito intensa. Então, às vezes, ficam tomando anticoncepcionais, que causam outras doenças, inclusive câncer. Então, ficam tomando hormônios sintéticos para melhorar, enquanto poderia fazer a tentativa, pelo menos a princípio, de usar o chá de amora. Então, chá de amora, eu ficaria com esse aqui para, principalmente, cólica menstrual. Então, agora, a gente tem que tomar quantos por dia, né? Qual é a quantidade? Ótima pergunta, porque as pessoas pensam, é impressionante, Renata, as pessoas acham que chá não serve para nada, ou então não tem efeito colateral. Gente, chá é remédio, então precisa de alguém que conheça, você não pode tomar chá sem uma orientação médica. E alguém vai dizer assim, ah, mas meu médico não passa chá. Eu sei, na faculdade não nos ensinam a tomar chá. Procura um nutricionista, especialista em fitoterapia, estuda sobre isso, acompanha nosso canal. Então, a dose ideal é uma colher de sopa com 300 ml de água fervente. Então, aí você vai ter o chá tomado de 2 a 3 vezes ao dia. Duas vezes ao dia. Agora, tem um chá, minha gente, que está na moda, eu tenho certeza que você já ouviu falar. Chá de hibisco. Esse é o queridinho das mulheres, das blogueiras. Porque esse aqui, eu costumo chamar lá no Ceará, que é o chá de seca-bucho. Ele vai deixar você seco e gordura localizada. Então, é lindo, é cheiroso, é uma flor, fica lindo o chá. Isso aqui serve para gordura localizada, serve para retenção de líquido. Tem mulher, por exemplo, que come no domingo, na segunda está inchada e a calça não abre mais. Então, quer dizer, a calça não fecha mais. Então, o chá de hibisco maravilhoso. 2 a 3 vezes por dia. Não aconselho usar depois das 6 da tarde, pode te dar insônia. E antes da malhação, acho que pode ser uma também, pode sim, né? E outra coisa que eu tenho feito muito no dia a dia é misturar isso aqui com chimarrão. Não sou gaúcho, mas estou viciado em chimarrão. É, porque isso. Aí também já esquenta, é termogênico. Esquenta, termogênico. Te dá, o ritual do chimarrão relaxa e nos tira da ansiedade do dia a dia. E por falar em relaxar, quem é que nunca ouviu da mãe ou da avó dizendo, minha filha, toma um chazinho de camomila antes de dormir, que o sono vai ser diferente. Ela ouviu isso na casa dela, porque eu ouvi era assim, tu tá precisando de um chá de camomila, tá muito nervoso. Comigo o negócio a calma, chá de camomila, calmante natural, voa aqui. Ótimo para insônia. As pessoas pensam só nisso, mas também ajuda a controle da pressão arterial. Tem gente com a pressão muito alta que vem do estresse, da ansiedade, da autocobrança. Então isso ajuda muito. Então, boa, todo mundo um chazinho de camomila, isso. Pelo menos umas 2 vezes por dia? Duas a três. Agora, esse você deve usar à noite, tipo 9 horas da noite, antes de dormir. Remédio para dormir, chá de camomila com ovo. Ovo. Como assim com ovo? Ovo à noite, não misturando. Ah, tá. Chazinho e o ovo do lado. E um ovinho do lado. Ovinho do lado, porque o ovo, ele tem prolina, então ele é sonífero também. Nossa, que dica boa. Não só ovo, mas banana com aveia. Ah, isso eu gosto. Banana com aveia e chá de camomila. Você fala assim, banana machucada na sua terra? Eu digo que é banana machucada. Ou então uma praga atada. Aí todo mundo diz que é machucada. Minha filha é banana amassada. Banana amassada, entendeu? Machucada. Agora tem um chá que eu nunca ouvi falar, deixa eu pegar aqui, ó, de guaco.
que é guaco? Isso. Guaco também é uma planta. O chá de guaco, tem gente que pensa que guaco é só um super-herói da minha época, que era o Capitão Guapo. Não. Guaco, isso aqui, se você puder entender, a indicação principal do chá de guaco é para pessoas que têm tosse e que precisam expectorar. Ele é expectorante. E ele também é bom para quem tem asma, porque ele é broncodilatador. Então, 2 a 3 vezes por dia também, você pega uma colher de sopa e faz a infusão juntamente com mais ou menos 300 ml de água fervente, né? Olha, para tosse, asma, pra tosse, galera, olha que legal. Asma e quem precisa dilatar os brônquios. Agora eu quero saber qual é a diferença de canela em pau para canela em pó. Não faz o mesmo efeito, doutor? É, mas assim, a forma de usar é diferente. Nós temos a canela em pau, que eu aconselho isso aqui, você fazer chá, você coloca 4 pauzinhos desse aqui, ó. 4 pauzinhos. Dentro. É, a gente sente mais o cheiro no pó. 4 paus, importante ver se ele está todo enroladinho como um caracol, porque existe a canela falsa, então não pode ser só uma volta não, tem várias voltas. Olha a dica, hein, galera, pra galera, canela verdadeira e a canela falsa. Isso aqui é termogênico, controla açúcar no sangue, pra diabético, diabético pode deixar de usar remédio para diabetes, não estou dizendo que cura, mas pode controlar os níveis só com isso. Agora, a canela em pó, que tem propriedades semelhantes a essa aqui, o que acontece? Ela é fácil de você polvilhar algumas coisas, como por exemplo, café. Eu vejo pessoas tomando cafezinho o dia inteiro, colocando açúcar. Gente, isso é cancerígeno. Açúcar causa câncer, ninguém fala. Fala no cigarro, fala em outras coisas, mas não fala do açúcar. Troca o açúcar por canela, joga canela no café. Além de você tomar um cafezinho, ficar mais energizado com a canela, porque é termogênico, derrete gordura, dá mais energia e controla os níveis de açúcar e de insulina no sangue. Então, isso aqui é maravilhoso, você pode colocar em tudo, inclusive numa sobremesa. Você tá uma bananinha com uma canelinha, meu Deus. E outra coisa, pega uma rodela de abacaxi, coloca no forninho com canela e come depois. Aquecido, a canela derrete, fica maravilhoso. E é termogênico, não vai te engordar. Olha, gostei, hein? E olha só, a canela em pó, você já sabe que pode substituir facilmente pelo açúcar. Agora aqui tem um mate, né? Não tem o famoso chamate? Isso, o chamate, eu tô viciado em chamate agora. O chamate, ele é, o que eu diria principal do chamate é a capacidade detox e calmante do chamate. Ele é calmante e ao mesmo tempo excitante. Como pode isso, né? Então ele te deixa pra cima, mas te deixa calmo. O ritual de usar o chimarrão, de preparar, de chupar, de respirar, já te deixa calmo. É uma terapia. Muita gente fuma para se acalmar. O que acalma o cigarro não é a nicotina, é o ato de respirar profundamente. Então fazer o chimarrão ajuda. Isso aqui é detox. Isso aqui limpa teu fígado, isso aqui melhora teu corpo. E tudo que é chá, tudo que é erva, tudo que é verde, vai melhorar a tua saúde, que vai deixar teu corpo mais alcalino. Corpo alcalino é corpo livre de câncer. Agora tem aqui o chá verde, que também está bem na moda, né? Isso. Por ser um detox. O chá verde, ele é o queridinho das academias. Esse aqui é um excelente pré-treino. Você quer treinar? Você gosta de ir para a academia? Então, você pode fazer uma coisa power de manhã para ir para a academia, que é misturar o chá verde com a canela. Mistura os dois, faz um chá. Isso aqui tem cafeína, né? Isso aqui tem cafeína, como o café, só que não tem a quantidade de substâncias tóxicas que tem o café. E o chá verde vai te dar mais energia, vai queimar mais caloria e é um auxiliar na prevenção do câncer de mama e do câncer intestinal. Então, isso é incrível. Pessoa que tem histórico familiar de câncer de mama precisa usar chá verde. Agora, é bom saber se essa pessoa não é ansiosa e nem tem hipertensão, que pode subir um pouquinho a pressão, pode aumentar os níveis de ansiedade. Doutor, eu te agradeço demais, porque assim, é um profissional da medicina, mas que se empenhou em principalmente a tratar do povo, isso, né? De pessoas que muitas vezes não têm o dinheiro para comprar um medicamento e com um simples chá pode sim resolver isso, o problema. Isso. E deixa eu dizer a novidade para vocês, que em breve ele vai estar com uma série aqui no Ressoar, falando sobre qualidade de vida, falando sobre saúde. Tá pensando que ele vai embora assim? Vai não! A gente tem que absorver todos os conhecimentos. Muito obrigada. Eu que agradeço, Renato. Muito obrigado a você, ao pessoal de casa, né? E sempre lembrar que a gente pode usar uma medicina mais simples, mais natural, associando com a medicina que se usa no dia a dia. Não vai largar a quimioterapia para usar chá. Não, usa as duas coisas. Associa, essa é a medicina ideal. É juntar os remédios de farmácia normalmente com os chazinhos e fazer uma coisa mais equilibrada, né? Com certeza. Muito obrigada. Eu que agradeço. E a gente fica já em breve, minha gente, com todas essas dicas que vão fazer a maior diferença no seu dia a dia e na sua qualidade de vida também.